Olha, galera, R$2 o coco aqui no Careca, viu? Tá se acabando. 7 mil coco que o homem trouxe. Aí, 7 mil coco. E agora, olha aí, aí não tem rapadura aí. Rapadura aí não tem, não. Aí, ó. Esse é o Marcelo, esse é o nosso Careca Barriga Cheia. Tá lanchando a Coca-Colazinha com pastel, moral, rapaz. É show! Bota quente, Careca. O homem tem preço. Gente, dentro do Mercado Central, o homem que tem preço se chama isso daqui. O homem é o cara. Preço e qualidade, preço e qualidade. 7 mil coco, que bom que tá se acabando. O homem é doido. Comprou uma que foi 7 mil, mas saiu. 7 mil coco. E agora, pediram rapadura, ele comprou uns farrozinhos, tá aí, ó. Uns farrozinhos de rapadura pra vocês. O homem é desenrolado, papai. Não tem pra ninguém, não. É o nosso amigo cara aqui. Venha, venha, gente. Venha visitar aqui, gente. Que é a coisa mais linda do mundo, este mercado aqui, ó. É show, papai. Barriga pulou, fazendo mais uma cobertura aqui, ó. Careca é um sucesso, papai. Tamo junto e misturado. E o feijão do homem? É show.